direto com o Rony, gente. Estão abertas aí as inscrições para seleção de artistas piauienses interessados em participar do projeto Mãos que Ajudam. E ele vai trazer detalhes para a gente. Bom dia, meu querido. Tudo bom, Rony? Oi, Stefânia, bom dia para você e para todo mundo que acompanha a audiência agora do Bom Demais, né? Que felicidade estar mais um dia aqui dividindo telinha com você. Exatamente, Stefânia, as inscrições foram abertas ontem ainda para esse projeto que é tão especial. E agora a gente vai entender um pouquinho sobre o que de fato é esse projeto, até quando vão as inscrições e quem também pode participar. Ao meu lado, a diretora da SUDARP, Denise Almeida, vai dar mais detalhes para a gente um pouquinho sobre esse projeto. Bom dia, queria que você explicasse para a gente o que de fato é o Mãos que Ajudam. Bom dia, o projeto Mãos que Ajudam é uma parceria continuada da Superintendência de Desenvolvimento do Artesanato com o IBAMA. Esse projeto visa a distribuição da madeira que é apreendida em processos fiscalizatórios, né? Então, com isso, a gente consegue promover o desenvolvimento sustentável e incentivar a economia local através do artesanato. Bom, esse projeto, ele está com as inscrições abertas desde ontem e segue até amanhã. Quem é que pode participar desse projeto? Então, todos os artesãos e entidades representativas que trabalhem com a madeira. Então, não apenas com arte santeira. Então, artesãos que usem a madeira como matéria-prima podem fazer essa inscrição, né? São 6 vagas, 4 vagas para artesãos individuais e 2 vagas para entidades representativas. Você falou agora há pouco sobre não somente as pessoas que trabalham com arte santeira, né, mas com outras artes também. Mas a arte santeira, ela ganha algum destaque? Ela que já é patrimônio aqui do nosso estado? A arte santeira é o nosso artesanato, nossa tipologia mais representativa. Então, claro que a arte santeira vai ser contemplada, né? Mas a intenção é também contemplar outros artesãos que utilizem a madeira como matéria-prima. E esses artesãos, como é que eles podem fazer para poder realizar as inscrições? Então, as inscrições iniciaram ontem, dia 11, vão até amanhã, dia 13. Né? Você entra no site do artesanato piauiense, www.artesanatopiauiense.pi.gov.br. Faz sua inscrição. O resultado já sai no dia 14, né? Então a gente vai saber quem são os artesãos e as entidades que foram contempladas. E essa madeira, ela já se encontra na Central de Artesanato Mestre Dezinho. E é importante lembrar que a responsabilidade da retirada dessa madeira é do artesão, né? Ou da entidade que for contemplada. Só para a gente finalizar a entrevista, queria que você falasse um pouquinho para a gente se essa é a primeira edição, já é uma nova edição do projeto, se espera para todos os anos esse projeto? A nossa intenção é que essa parceria seja uma parceria continuada. Então, dentro da nossa gestão é a primeira edição, mas a gente espera que isso aconteça outras vezes, porque é muito importante promover o desenvolvimento sustentável, né? Muito obrigado por receber a gente, por esclarecer todas as informações que são tão importantes. Então é isso, Stefânia, como foi dito, as inscrições iniciaram ontem e vão até amanhã. Então, para você, artesão, que tem interesse em participar desse projeto, você tem até amanhã aí para poder realizar a sua inscrição. Então, você não perde tempo e já corre logo para poder conseguir essa vaga.